só esses do mês, dia 29 de maio, agora, 29 de maio, até hoje, na hora do almoço, eu já paguei a assinatura do Inter do Gourmet usando em restaurantes. Para vocês terem uma média de quanto que é o prato, compra um e ganha o outro, nós vamos somar junto e dividir por esse valor que eu economizei. Bem, gente, como vocês sabem, eu, em uma live, eu mostrei para vocês meu aplicativo e mostrei para vocês que eu havia cancelado o Inter do Gourmet. Naquele momento, deixei o aplicativo aberto, o cartão eu cliquei para bloquear e por algum motivo, acho que quando eu fechei o aplicativo, na hora que eu cliquei em bloquear, eu não bloqueei o cartão e voltei a continuar a falar da live. O que aconteceu que o Inter, ele ativou a minha conta do Du Gourmet. Deixa eu mostrar para vocês aqui. A renovação aconteceu no dia, se eu não me engano, dia 24. Deixa eu ver. Dia 24, tá? Houve esse pagamento de R$399. Automático na minha conta desse cartão. Podem ver aí que aconteceu esse pagamento no Mastercard do Banco Inter. E como eu não percebi isso daí, eu não percebi essa renovação automática, quando foi agora no mês de maio, deixa eu mostrar pra vocês. Quando foi agora no mês de maio, eu vi aqui que eu tinha o Inter do Gourmet ativo. O que aconteceu? Eu comecei a olhar meu histórico de uso do Inter do Gourmet o ano passado. Então, no dia 14 de março, eu usei o Inter do Gourmet, no dia 30 de março, 12 de abril, 19 de abril, 2 de maio, 8 do 12 e 29 do 12 foi a última vez que eu usei o cartão, o Inter do Gourmet. Só que vocês observem aqui que no dia 8 do 12 foi a última vez que eu usei o Inter do Gourmet, porque eu não queria mais manter o plano. Só que no dia 29 de maio, vocês observem aqui, ó, observa que no mês de março renovou, só que no dia 29 de maio eu usei, que é aí que eu vou explicar para vocês, ó. Observem aqui que eu usei, tá? É aí que eu quero chegar nesse ponto com vocês. Pois bem, por que o Inter do Gourmet? Porque onde eu usei ele, esses dias que eu usei o Inter, nos lugares que eu fui, eu não me senti bem pagando pelo do Gourmet. Porque os garçons, as garçonetes olhavam para mim com uma cara, né? Então eu não tinha esse apreço com este conceito, tá? Pois bem. Quando eu percebi que eu estava ativo o Inter do Gourmet, eu falei, já que eu paguei, eu vou cancelar, logicamente, agora, mas eu vou usar. Já que eu paguei, eu vou usar, né? Porque eu não posso falar que o Inter foi culpado, porque o Inter puxou automático. Eu que fui culpado de deixar ativo o cartão, né? Então eu não vou brigar, foi o Inter, me devolve meu dinheiro. Passaram-se 7 dias, né? Pois bem. Eu fui no dia 29 de maio, eu fui nesse restaurante Osso. Esse restaurante Osso, ele tá entre os 50 maiores da América Latina. Eu fui nele. Compra um, ganha outro. Aí no dia 3 do 6, eu fui também nesses restaurantes. Eu fui aqui na Pina, fui na Parrilha, fui no All-In, fui no All-In de novo, fui no Hotel Inside, que serve almoço, né? E fui também no All-In de novo e fui nesse, hoje, né, nesses fornos. Olha que legal.
Esse all-in, só pra você ter uma ideia, é um dos melhores lanches que eu já comi na minha vida. Lanche, verdadeiramente um lanche. Que delícia. R$28. Compra um, ganha outro. R$15. Sai menos de R$15 o lanche. Compra um, ganha outro. Lanche gostoso, desse tamanho. Lanche, um hambúrguer desse tamanho. Coisa maravilhosa. Aí, gente, eu falei assim. Já que eu paguei R$399, que vocês viram que eu espelhei a tela, e eu vou espelhar de novo. Já que eu paguei R$399, então eu vou fazer o uso e vamos ver quanto que eu recupero. Pasmem vocês. Só esses do mês, dia 29 de maio, agora, 29 de maio, até hoje, na hora do almoço, eu já paguei a assinatura do Inter do Gourmet usando em restaurantes. Para vocês terem uma média de quanto que é o prato, compra um e ganha o outro, nós vamos somar junto e dividir por esse valor que eu economizei. Que ele tira aqui, o valor, nesse valor só está incluso o prato com o outro prato que você ganhou. Ok? Então vamos somar aqui juntos para vocês terem uma noção mais ou menos de quanto que deu. Eu vou somar na outra calculadora para não tirar da tela, tá? Então, ó, mais ou menos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 lugares, né, ou 16 pratos. 9, 8, 4, 7, 3, dividido por 16, a média do prato ficou em R$61,54. R$61 reais, compra um, ganha o outro. Ou seja, sairia, na verdade, 61 por 2, sairia R$122 o prato. Compra um, ganha o outro. Metade, metade. Tá? Então, só para você ter uma ideia, nessa situação, eu levei vantagem. Mesmo o Inter ter me cobrado automaticamente o Inter do Gourmet, para mim saiu de graça. Ou seja, a assinatura desse cartão Black, se eu tivesse feito esse cartão pelo Inter do Gourmet, para mim esse cartão sairia de graça. Porém, para mim esse cartão foi do Inter Week. Então, mesmo que eu cancele o Inter do Gourmet, eu não perderia esse cartão porque eu não tive uma outra campanha para renovar. A única campanha é o Inter do Gourmet, né? Então, neste caso, para mim, aqui que vocês estão vendo, eu levei vantagem. Esse desconto que eu economizei de R$984 é referente ao prato que não foi pago, né? Compra um, ganha o outro, o segundo é de graça, tá? E esses lugares que você está vendo do Inter do Gourmet, que aparece na tela, que vocês vão ver aqui, por exemplo, esses pratos, eles estão disponíveis, né? Use agora, use agora, use agora. Compre um, ganhe o outro. Então, talvez, tá? A ideia aqui não é incentivar você a ativar isso, não, de jeito algum. Aqui é para mostrar para vocês que eu tive um desaforo aí no aplicativo do Inter e que me cobrou R$399. Para que eu não pague isso, a única chance de eu economizar isso é usando no restaurante que o Inter é parceiro. E nesse restaurante que ele é parceiro, eu compro um e ganho o outro. Que nem essa lanchonete aqui, all-in, você come um lanche e ganha outro lanche. Então, acaba sendo vantajoso neste caso, tá? E onde que o Inter está ativo hoje? Ele está ativo em Barueri, Campinas, Cotia, Guarulhos, Limeira, Mogi das Cruzes, Osasco, Paulina, Ribeirão Preto, Sorocaba, Santo André, São Bernardo, São Caetano, São José do Rio Preto, São Paulo, Valinhos. Aí atende Alagoas, Amazonas, Bahia, Ceará, Distrito Federal, Espírito Santo, Goiás, Minas Gerais, Pará, Paraíba, Pernambuco, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Sergipe e São Paulo, tá? São onde o Inter aparentemente está atuando.